tudo ok, tá tudo santo, tá tudo ok. Tá tudo afim. Ah, só nós temos aqui que trocar no Gol TV. Olha agora o Rodrigo, canta. Ui, peraí, 2-2. Até muito, muito complicado. Atenção. Mas um smoke para o Diffuse. Resolve o primeiro problema ao Tisca. E agora vai tentando segurar. 10 segundos, é muito tempo. E o Rodrigo vai ser pressionado. Encontra aquilo que precisa. E mais uma, não